Olá, bem-vindos a mais um vídeo aqui do canal. Eu sou a Tainá da Arte Fios Crochê e no vídeo de hoje eu vou te ensinar o passo a passo dessa bolsa toda feita em fio de poliéster com essa aba em pelinho que deixou ela muito linda. Todo o material para fazer essa peça é lá da La Casa Fios, eu vou deixar o site deles aqui na descrição do vídeo. E se você ainda não me segue lá no Instagram, vai lá e segue o perfil para ficar por dentro de todas as novidades. Agora pega teu fio e tua agulha e bora crochetar! Vou passar aqui com vocês a lista de materiais para fazer essa bolsa. Vou utilizar o fio de poliéster da Fisher, esse daqui é o Poly Plus na cor Neutro Rosé, ele tem 5 mm, um fundo pequeno de Montana, corrente em metro para fazer alça, argola articulada e essa aba em pelinho. Também vou utilizar a agulha 4 e a agulha 5. Todos esses materiais vocês encontram no site da La Casa Fios. Eu vou deixar o site e o Instagram deles aqui na descrição do vídeo. Vou começar usando agulha de 4 mm para fazer todo o contorno em volta da minha base em Montana. Vou deixar aqui uma sobrinha de fio de uns 15 cm para fazer o acabamento final. Eu vou passar minha agulha em qualquer um desses furinhos. Lembra de deixar essa sobrinha de fio aqui para trás. Vou pescar o meu fio, vou puxar ele aqui para frente, entro com a minha agulha no próximo furinho, pesco o fio que tá vindo lá do novelo e faço ponto baixíssimo. Dessa forma, passo a agulha no próximo furinho, pesco o fio que tá vindo lá do rolo e tiro tudo de uma só vez. Vou preenchendo com pontos baixíssimos até chegar no final da minha carreira. Cheguei aqui no último espaço, eu vou introduzir a agulha e eu vou pegar aquela sobrinha de fio que eu deixei lá no início. Vou pescar essa sobrinha de fio, trazer aqui pra frente e passar aqui por dentro fazendo o meu último ponto baixíssimo. Puxei todo o fio aqui pra frente do meu trabalho, venho com a minha agulha de cima para baixo nessa minha primeira correntinha, vou trazer esse fio aqui pra cima, viro meu trabalho e vou trazer ele novamente aqui para trás. Passo a agulha por trás do ponto, saiu bem no centro da minha correntinha, pesco esse fio e puxo aqui para dentro, dessa forma. E o meu acabamento fica dessa forma, bem bonito. Agora eu vou introduzir a minha agulha nesse meu ponto onde eu acabei de simular a minha correntinha, vou pescar o fio que tá vindo lá do novelo e vou trazer ele aqui para frente. Trouxe aqui para frente, dei altura, faço ponto baixo. Venho no próximo ponto, pesco o fio que tá vindo lá do rolo, trouxe aqui para frente, dei uma altura, faço ponto baixo. Vai ficar esse detalhe aqui na frente dessa alcinha e uma alcinha aqui atrás. Venho no ponto do lado, passo a agulha aqui para trás, pesco o fio, dei altura e fecho o meu ponto. Mais uma vez, passo a agulha, fecho o meu ponto. Em cada lateral que eu chegar aqui do meu trabalho, eu vou colocar um aumento, porque se eu colocar só um ponto sozinho aqui, ele vai ficar todo repuxado, ainda mais que esse fio, ele é fino. Então, em cada lateral, eu vou acrescentar dois pontos juntos, dois pontos no mesmo ponto de base. Fiz o meu primeiro, no mesmo lugar, vou introduzir a agulha e faço o meu segundo. Fiz aqui um aumento. Venho pro ponto do lado e começo a trabalhar pontos baixos, sozinhos, até chegar aqui nessa minha outra curva, onde eu vou acrescentar mais um aumento. Vai ficar aqui um total de 4 aumentos, 2 em cada lateral. Cheguei mais uma vez aqui na lateral, vou colocar dois pontos juntos, no mesmo ponto de base. E sigo dando continuidade, fazendo pontos baixos sozinhos, cheguei aqui na lateral, dois pontos juntos. Pontos baixos sozinhos, cheguei aqui nessa outra lateral, dois pontos juntos e volto preenchendo com pontos baixos sozinhos até no final da minha carreira. Cheguei no final da minha carreira, vou esticar a minha laçada, venho com a minha agulha na correntinha que se formou em cima do meu primeiro ponto baixo, vou introduzir a agulha de trás para frente, levo para o gancho da minha agulha essa laçada e puxo tudo aqui para trás.
Levei aqui para trás, eu vou ajustar para deixar essa laçada menor do mesmo tamanho das outras correntinhas. Vou introduzir a minha agulha no centro do ponto, pesco o fio que tá vindo lá do rolo, vou trazer aqui para frente, dei uma altura, coloco no gancho da minha agulha essa laçada, pesco o fio que tá vindo lá do rolo e fecho o meu ponto. Venho pro ponto do lado, faço ponto baixo centrado. Vou fazendo ponto baixo centrado até chegar aqui na minha lateral, onde eu vou trabalhar os meus aumentos. Cheguei aqui na minha curva, onde eu tenho esses dois pontos juntos, vou colocar um aumento para cada pontinho de base. Aqui eu tenho dois pontos juntos, vou trabalhar um total de quatro pontos aqui nessa lateral. Trabalho dois pontos no mesmo ponto de base, um, dois, no próximo ponto, mais dois pontos juntos, um, dois. Sigo dando continuidade, fazendo um ponto baixo para cada pontinho de base, até chegar aqui na outra curva. Cheguei aqui na minha curva, tenho os meus dois pontinhos juntos, vou trabalhar um aumento para cada ponto. Um, dois pontos juntos, o meu primeiro aumento, venho para o lado e trabalho mais dois pontos juntos. Um, dois, meu segundo aumento. E assim eu vou fazer por toda essa carreira. Trabalhando sempre pontos baixos centrados, cheguei na curva, faço os aumentos para cada pontinho aqui dessa curva e sigo até chegar no final da minha carreira. Cheguei mais uma vez no final da minha carreira, vou esticar a laçada, venho com a minha agulha de trás para frente, pegando na correntinha que se formou em cima do meu primeiro ponto, levo essa laçada para o gancho da minha agulha e agora eu vou fazer a última carreira de aumentos para que a minha base fique do mesmo tamanho da aba, para que ela fique proporcional à aba que eu vou colocar nela. Como eu estou trabalhando com um fio mais fino, eu preciso subir mais uma carreira. Se você estiver trabalhando com um fio de malha, só duas carreiras já é suficiente, porque o fio de malha ele é mais grossinho. Venho com a minha agulha no centro do ponto, pesco o fio que tá vindo lá do rolo, vou trazer aqui pra frente, coloco no gancho da minha agulha essa laçada, pesco o fio que tá vindo do rolo e fecho o meu ponto. Vou trabalhando pontos baixos centrados até chegar aqui na minha curva onde eu tenho os meus aumentos. Cheguei aqui nos meus aumentos e agora eu vou trabalhar da seguinte forma. Vou trabalhar um ponto sozinho, um aumento. Um ponto sozinho, no próximo, um aumento. Trabalhei em cima dos meus dois aumentos da carreira anterior. Faço ponto baixo centrado até chegar desse lado novamente. Cheguei aqui nos meus aumentos, faço um ponto sozinho. No ponto do lado, um aumento. No próximo ponto, um sozinho. E no próximo ponto, um aumento. Vai ficando dessa forma. Sigo dando continuidade, fazendo essa mesma sequência, trabalhando pontos baixos sozinhos nessa parte aqui de cima. Quando eu chegar aqui na minha curva, onde eu tenho a minha sequência de aumentos, eu vou trabalhar da mesma forma que eu fiz desse lado. Um ponto sozinho, um aumento, um sozinho e um aumento. Cheguei desse outro lado, a mesma coisa até o fim dessa carreira. Base finalizada, vou tirar a medida para mostrar para vocês o comprimento.
17 centímetros de comprimento, vou fazer o fechamento de carreira para dar início à subida dessa peça. Vou esticar a minha laçada, venho com a minha agulha de trás para frente na primeira correntinha que se formou em cima do meu primeiro ponto da carreira anterior. Levo essa laçada lá para trás, ajusto para deixar ela menor. Vou introduzir a minha agulha de cima para baixo para que ela pegue uma dessas alcinhas da laçada que eu levei aqui para trás. Vou dar uma leve girada, a minha agulha vai pegar a alcinha de trás, coloco no gancho da minha agulha essa laçada e ajusto mais uma vez. Pesco o fio que tá vindo do lado, rolo, vou trazer aqui para frente, dei uma altura, fecho meu ponto, fazendo o primeiro ponto baixo dessa carreira. Venho pro ponto do lado, pego a alcinha de trás da minha correntinha e a laçada que se forma atrás de cada ponto. Pesco o fio que tá vindo do lado, rolo, dei altura, fecho o ponto. Venho pro ponto do lado, pego a alcinha de trás da correntinha e a laçada que se forma atrás de cada ponto, pesco o fio que tá vindo do rolo e fecho o ponto. E assim eu vou fazer por toda essa carreira. Uma carreira toda em ponto baixo, pegando a alcinha de trás da correntinha e a laçada que se forma atrás de cada ponto. Lembrando que aqui eu não tenho mais nenhum tipo de aumento, eu vou trabalhar pontos baixos simples. Cheguei no final da minha carreira, aqui eu já posso utilizar a minha agulha normal, a numeração adequada para o meu fio. Eu uso a menor somente para fazer o contorno aqui na base em Montana. Agora eu vou começar a trabalhar o meu ponto, ele tem um efeito bem diferente, mas é muito fácil de fazer. Eu vou esticar a minha laçada. Faço o meu fechamento de carreira, introduzindo a minha agulha de trás para frente na primeira correntinha. Levo essa laçada para o gancho da minha agulha e puxo tudo aqui para trás. Ajusto para que essa laçada fique menor. Aqui eu preciso cuidar para ela não escapar, porque como o fio ele é mais liso, ela pode escapar. Então tem que cuidar para ela ficar visível aqui nessa parte de trás. Vou introduzir a minha agulha bem no centro do meu ponto, como se eu fosse fazer um ponto baixo centrado. Vou pescar o fio que tá vindo lá do rolo, vou trazer ele aqui para frente. Trouxe aqui para frente, eu vou voltar com a minha agulha bem aqui no pezinho do ponto. Volto com a agulha no pezinho do ponto, ela vai sair aqui atrás, dentro do meu trabalho. Vou puxar o fio que tá vindo lá do rolo aqui para frente. E quando eu trazer esse meu fio aqui para frente, eu já vou passar ele por dentro dessa primeira alcinha que tem aqui na minha agulha, essa primeira laçada. Vou já passar aqui por dentro dessa minha laçada. Vou esticar para dar altura, coloco no gancho da minha agulha essa laçada que ficou aqui atrás, lá do início da minha carreira, do fechamento. Pesco o fio que tá vindo do rolo e fecho o meu ponto. Venho para o ponto do lado e vou trabalhar um ponto baixo centrado normal. Faço um ponto baixo centrado. Venho para o ponto do lado, passo a agulha no centro do ponto, pesco o fio que está vindo lá do rolo. Quando eu trazer esse fio aqui para frente, eu não preciso puxar muito ele. Eu só dou uma leve puxadinha dessa forma, volto com a minha agulha no pezinho do ponto, pesco o fio que está vindo lá do rolo, vou trazer ele aqui para frente. Quando eu puxo meu fio aqui para frente, eu já passo ele aqui por dentro dessa minha primeira laçada que tá na agulha. Passei dentro da minha laçada, dei uma altura, fecho meu ponto. Venho para o ponto do lado, faço ponto baixo centrado simples. No próximo, passo a agulha no centro do ponto, puxo meu fio, não precisa esticar muito ele, só uma leve puxadinha dessa forma. Volto com a agulha no pezinho do ponto, pesco o fio que tá vindo lá do rolo, trouxe aqui para frente e já passo aqui dentro dessa minha laçada. Passei aqui por dentro, dei altura e fecho meu ponto. Ele vai ficar com esses gominhos aqui na parte da frente. Conforme a gente for subindo as carreiras, vai ficar mais visível. E assim eu vou fazendo por toda essa carreira, sempre intercalando esses pontos.
fazendo ponto baixo centrado e esse ponto baixo centrado, só que passando por dentro da alcinha que está na minha agulha, até chegar aqui no final da carreira. Cheguei aqui no final da minha carreira, observem que os pontos ficaram bem intercalados. Vou fazer o meu fechamento, estico essa laçada, coloco a minha agulha na primeira correntinha que se formou em cima do meu ponto, levo a laçada para o gancho da agulha e puxo tudo aqui para trás. Ajusto para essa laçada ficar menor. Vou introduzir a minha agulha no centro do ponto. Essa próxima carreira eu vou iniciar fazendo ponto baixo centrado, já que essa daqui de baixo eu comecei fazendo esse ponto baixo pegando uma das alcinhas que estava na minha agulha. Passo a agulha no centro do ponto, vou pescar o fio que está vindo lá do rolo, vou trazer aqui para frente, dei a altura, coloco no gancho da minha agulha essa laçada, pesco o fio que está vindo do rolo, fecho tudo de uma só vez. Venho no ponto do lado, que é o meu ponto baixo centrado, vou passar minha agulha no centro do ponto, pesco o fio que está vindo do rolo, vou trazer aqui para frente, não estico muito porque essa laçada que está aqui é esse detalhe que fica na frente do meu ponto, então se eu puxo demais a laçada, vai ficar essa parte toda folgada aqui, então não pode, tem que deixar o ponto mais justinho, essa laçada aqui bem justinha na agulha. Trouxe aqui para frente, volto com a minha agulha no pezinho do meu ponto, aqui no pezinho do ponto baixo centrado. Passo a agulha e vou sair aqui dentro do meu trabalho. Pesco o fio que tá vindo lá do rolo, passo essa laçada aqui por dentro dessa minha primeira que está na agulha, dei a altura, fecho o ponto. Aqui onde eu tenho esse outro ponto especial, eu vou fazer um ponto baixo centrado. No ponto baixo centrado, vou trabalhar esse ponto aqui. Passo a agulha no centro do ponto, vou trazer o fio que tá vindo lá do rolo aqui pra frente, não estico muito, venho com a agulha no pezinho do ponto, pesco o fio que tá vindo lá do rolo, vou trazer aqui pra frente e já passo aqui por dentro dessa minha primeira laçada que está aqui na agulha. Passei aqui por dentro, dei a altura, fecho o ponto. Faço aqui no próximo ponto baixo centrado. E essa vai ser a trama da nossa bolsa. Eu vou fazer esse trabalhado por toda a minha peça. A única diferença vai ser aqui no início de carreira, onde eu iniciei com ponto baixo centrado, eu faço esse ponto baixo pegando uma laçada que estava na minha agulha. E onde eu iniciei com esse ponto, eu faço ponto baixo centrado. Então, é só essa diferença para que os pontos fiquem assim bem intercalados. Eu vou adiantar aqui o meu trabalho. Quando eu finalizar as minhas carreiras, eu volto com vocês para mostrar quantas eu fiz e a medida também. Finalizei as minhas carreiras, fiquei com um total de 21 carreiras trabalhadas com esse ponto. Vou fazer agora uma última carreira toda em ponto baixo centrado. Vou esticar a minha laçada, vou fazer o fechamento como eu vinha fazendo nas carreiras anteriores. Coloco a minha agulha de trás para frente na primeira correntinha, levo para o gancho da minha agulha essa laçada e puxo tudo aqui para trás. Ajusto para deixar essa laçada menor. Vou passar a minha agulha no centro do ponto, pesco o fio que está vindo lá do rolo, vou trazer aqui para frente, coloco no gancho da minha agulha essa laçada, laço o fio que está vindo lá do rolo e fecho o meu ponto. Venho para o ponto do lado. Passo a agulha no centro do ponto, pesco o fio que tá vindo lá do rolo e faço ponto baixo centrado. Vou fazer toda uma carreira em ponto baixo centrado até chegar aqui no final. Cheguei mais uma vez no final da minha carreira, vou esticar a minha laçada, faço o meu fechamento de carreira, passo a agulha por trás da minha primeira correntinha, levo pro gancho da minha agulha essa laçada e puxo tudo aqui para trás. Ajusto mais uma vez, vou passar a minha agulha por baixo dessa laçada que eu acabei de levar lá para trás. Passo a agulha por baixo, coloco no gancho da minha agulha essa laçada, ajusto mais uma vez, laço o fio que tá vindo lá do rolo, vou trazer aqui para frente, não fecho, venho pro ponto do lado, passo a agulha por baixo da correntinha, laço o fio que tá vindo lá do rolo, e fecho fazendo ponto baixíssimo. Venho para a próxima correntinha, passo a agulha por baixo, laço o fio que tá vindo do rolo e tiro tudo de uma só vez.
e vou fazendo pontos baixíssimos por toda essa carreira. Depois dessa carreira de ponto baixíssimo, nós vamos fazer a aplicação da nossa aba de pelinhos. Fiz toda a minha carreira de ponto baixíssimo. Eu gosto de fazer o ponto baixíssimo aqui na borda, porque ele deixa a peça muito estruturada. Vou cortar o meu fio para simular o meu último ponto. Eu já vou cortar e vou queimar a pontinha dele, porque como eu falei, esse fio ele desfia. Então já vou queimar aqui a pontinha para não ficar desfiando. Vou puxar todo o meu fio aqui para frente. Vou passar a minha agulha de cima para baixo nessa minha primeira correntinha que eu iniciei o ponto baixíssimo. Levo esse fio aqui para cima. Vou puxar todo ele, viro a minha peça, venho com a minha agulha aqui por dentro e eu vou sair com ela bem aqui no centro dessa minha correntinha onde tá saindo o meu fio. Vou passar a agulha com bastante cuidado para que ela saia bem no centro da minha correntinha e vou puxar todo o meu fio aqui para dentro do meu trabalho. Aqui na frente eu arrumo para que fique do mesmo tamanho das outras e aqui eu vou esconder o meu fio entre os pontos, vou trazendo ele aqui por dentro e lá no final eu queimo a pontinha para fazer o arremate ficar bem escondido. Vou dar início à aplicação da minha aba. Essa aba ela é muito linda, ela tem todo esse pelinho rosê e tem esse fecho aqui muito fácil de aplicar. É como se fosse um fecho tic-tac, olha que lindo. Ele vem com essa proteção aqui em cima para não riscar. Vou deixar essa parte aqui de lado, porque essa daqui eu vou aplicar no corpo da minha bolsa. Vou fazer primeiro essa aplicação na parte de trás dela. Nessa parte de cima da minha aba, eu tenho 13 furinhos, então eu preciso contar ali na minha bolsa 13 furinhos também para fazer toda a minha costura em ponto baixíssimo. Eu vou pegar a minha bolsa e vou dobrar ela ao meio, dessa forma, como eu mostro para vocês. E eu vou contar 5 pontos para cada lado. Eu já dobrei ela aqui, vou contar 1, 2, 3, 4, 5. Aqui no meu sexto ponto, eu vou colocar um marcador. Vou pegar aqui meu marcador e colocar aqui no meu pontinho, para ficar marcado que aqui eu vou começar a minha costura. Conto 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13. 13 pontos, vou colocar o meu outro marcador, porque aqui é onde eu vou terminar a minha costura em ponto baixíssimo. E aqui eu conto 1, 2, 3, 4, 5. Então, ficou 5 pontos para cada lado e 13 pontos aqui no meio, bem centralizados, que é onde eu vou fazer a minha costura em ponto baixíssimo. Vou iniciar passando a minha agulha no meu primeiro buraquinho aqui da minha aba e levo a minha agulha aqui para o centro desse ponto onde está o marcador. Passo aqui para dentro, vou pescar o fio que está vindo lá do rolo, vou trazer aqui para frente. Passei por dentro do ponto e passo aqui por dentro desse meu primeiro furinho que tem aqui na minha aba. Venho com a agulha no segundo furinho que tá na aba e no segundo ponto aqui da minha bolsa. Saiu aqui dentro do meu trabalho, pesco o fio que tá vindo lá do rolo, passo aqui para frente, passo aqui no furinho da frente também e faço ponto baixíssimo. Vou fazendo esse processo em cada ponto aqui da minha bolsa e em cada furinho que tem aqui na minha base. Como eu já falei para vocês, tem 13 pontos bem certinho, 13 pontos na bolsa e 13 pontos na aba. Fiz toda a minha costura em ponto baixíssimo, cheguei aqui no meu último ponto, puxo todo o meu fio aqui para frente. Eu já cortei a pontinha dele e agora eu vou levar aqui para dentro da minha bolsa e vou fazer o acabamento da mesma forma que eu fiz nos outros lugares, queimando sempre a pontinha do fio. Trago aqui para frente, escondo meu fio entre os pontos e queimo essa ponta. Já fiz a costura da minha aba, vou fazer essa outra aplicação do fecho que vai ser nessa parte da frente da minha bolsa.
Já medi, gostei desse tamanho, eu sempre coloco a aba por cima da bolsa e assim eu consigo posicionar essa outra parte do fecho. Vou pegar uma agulha de tapeceiro com o mesmo fio que eu estou utilizando. Essa parte, ele tem dois furinhos de cada lado. Venho com a minha agulha, passo no primeiro buraquinho que tem aqui desse lado, puxo aqui pra frente, volto no buraquinho aqui de cima e puxo aqui pra frente também. Posiciono, deixo as duas pontas do mesmo tamanho e eu vou levar aqui pra dentro do meu trabalho. Olho mais uma vez para ver se a aplicação vai ficar bem retinha, dessa forma. Vou fechar mais uma vez, aqui. E agora eu levo aqui para dentro da minha bolsa esse restante de fio. Vou puxar tudo aqui para dentro, com esse outro lado vou fazer a mesma coisa, e aqui do lado de dentro eu faço um nó e o acabamento final. Faço o mesmo processo desse outro lado, uma costura bem simples. Finalizei toda a aplicação e olha só que linda que tá ficando a nossa bolsa. Agora, para finalizar, eu vou fazer uma alça mista, uma alça de corrente com crochê. Vou começar fazendo meu nozinho inicial e deixar ele bem firme aqui no meu trabalho. Vou subir duas correntes, uma, duas. Vou introduzir a minha agulha na minha primeira correntinha e vou fazer um ponto baixo. Fiz aqui o meu ponto baixo, eu vou virar o meu trabalho e vou pegar nessa alcinha que se formou do meu primeiro ponto. Passo a agulha aqui por baixo dessa alcinha, pesco o fio que tá vindo lá do rolo, vou trazer aqui pra frente, passei por dentro da primeira alcinha, dei altura, fiquei com duas alcinhas na minha agulha, laço o fio que tá vindo lá do rolo e tiro tudo de uma só vez. Viro meu trabalho, agora eu vou começar a pegar sempre duas alcinhas que se formam aqui nessa ponta. Passo a agulha por baixo dessas duas alcinhas, laço o fio que tá vindo lá do rolo, passo por dentro dessas duas alcinhas, dei altura, fiquei com duas laçadas na agulha, laço o fio que tá vindo lá do rolo, tiro as duas de uma só vez. Viro meu trabalho, duas alcinhas aqui na ponta, passo a agulha por baixo dessas duas alças, laço o fio que tá vindo lá do rolo, passo por baixo dessas duas alças, dei altura, fiquei com duas aqui na minha agulha, laço, tiro as duas. E assim eu vou fazendo até o tamanho que eu desejar. Aqui você pode fazer 50 centímetros de crochê e colocar 25 centímetros de corrente em cada lado para ficar com uma alça de 1 metro. Ou você pode deixar menor, pode fazer toda de crochê alça ou só de corrente. Aqui vai ficar ao seu critério. Eu vou adiantar aqui o meu trabalho e volto com vocês. Fiz toda a parte de crochê da minha alça, fiz aproximadamente 30 centímetros. Aqui, como eu falei, vocês podem fazer do tamanho que vocês quiserem. Vou esticar a minha laçada e vou cortar o meu fio para fazer o meu acabamento final. Corto o meu fio, vou queimar essa pontinha para que ela não desfie dessa forma. Aqui eu vou puxar todo o meu fio para frente e vou trazer com a ajuda de uma agulha mais fina aqui entre os meus pontos. Vou trazer e depois eu queimo a ponta novamente. Finalizei a minha alça, vou colocar minha corrente, aqui eu peguei um pedaço, vou passar aqui entre os meus pontos e vou puxar ela lá pro outro lado. Vou fazer uma alça dupla aqui nessa parte da corrente, vou puxando com bastante cuidado. Vai ficar dessa forma, vou fazer o mesmo aqui do outro lado. Lembrando que se você está gostando do vídeo, já curte, se inscreve no canal e ativa o sininho para não perder nenhuma notificação. Toda semana tem novidades por aqui. Finalizei a minha alça, coloquei na ponta argolas articuladas, já fiz a aplicação na bolsa. Essa argola, ela é muito reforçada, os acessórios da La Casa, eles têm banho italiano, então tudo é de excelente qualidade. Eu espero que vocês tenham gostado dessa aula, um beijo e até a próxima!